fez essa opção aí, não sei por quê, viu, Lucas? Isso só vai te complicar a vida. Como é que você vai arranjar emprego vestido assim? Tá fazendo trabalho onde? Lá no Mangue. Que faz tempo que estão falando isso, né? Mas agora eles já começaram desmanchando desde lá da aldeia pra cá, já tá começando a tirar as casas já. Não, e eu perdi a casa, eu vou morar onde? Cadê o pote? Pega o pote aí pra ele limpar aqui. Não, ele vai apagar. Deixa a família faz aí, faz a boca. Não, não vou deixar você ir embora, não. Todo mundo morrendo, a gente é pobre. A gente tem que se unir, o que é que tem a ver com o teu peito de pau?